Coronel Antônio Alves Pereira, bairro Saraiva. Estamos aqui bem na esquina com a Rondon Pacheco. Aqui o trânsito está desse jeito nesse exato momento. Olha só a situação. O pessoal da CETRAN está fazendo a contenção desse trânsito. Nós acompanhando esse trabalho. E do lado de cá, nós temos aí uma carreta. 37 mil toneladas de cimento. Menos mal que nós não tivemos vítima, mas claro que já é a segunda situação que nós acompanhamos desse jeito. Aqui o que nós temos agora é somente essa situação do trânsito, né, que está realmente crítica. E do lado de cá, vem cá mais, Clécio Padovalho, vamos mostrar aqui, chega mais aqui, o transbordo da carga. Repito, menos mal, sem vítima, né? Mas agora o que a gente observa é que esse transbordo vai ser feito desta carreta para uma outra carreta. O pessoal já está aqui agarrado. E é interessante que nós temos aí, claro, né, uma outra situação que relembra aquele mesmo acidente que nós fizemos na 050. Tá tudo bem, parceirão? Quanto tempo você acha que vai levar para fazer esse transbordo aí? Ah, lá para uma hora da tarde termina, né? Só vocês? Só nós. Pião nego duro, então? Ué, comedor de arroz e feijão, né? Comedor de arroz com feijão. Isso aí.